São duas gerações humanas, uma geração justa e uma geração ímpia, que se mistura, aí sim, aí justifica a ira de Deus, pastor. Por quê? Porque não há mais diferença, a tese de Malaquias, não há mais diferença entre justo e ímpio, não há mais caminho reto, todo mundo se perdeu. Aí então Deus tem que lavar o mundo. E assim, eu acho que dentro do contexto em que Gênesis é escrito também, Moisés tem que lidar com a poligamia. Ele tem que lidar com a questão da pureza da raça. Então, para mim, é muito normal esse fato de que ele está falando sobre casamento misto. Vamos ver o que os telespectadores mandaram para nós, né? Apesar do programa ser gravado, como ele ficou, o tema ficou no site, muita gente escreveu para nós. Aqui está escrito assim, Daniel Farrá de Castilhos e Prudentópolis, no Paraná. Provavelmente anjos, pois não existe nenhuma referência bíblica à existência de alguma sociedade humana ou grupo humano distinto do que é correntemente explanado, que permitisse uma denominação tão específica como a de filhos de Deus. Peço que envie um abraço à minha esposa Fernanda. Está mandado. Armando Figueiredo, de São Paulo. Esse tema é muito interessante, pastor Everestário. Parabéns por tornar novamente saboroso, vejam só. Obrigado. Não vou entrar em detalhes para evitar ser demasiadamente extenso. Os filhos de Deus eram seres espirituais que se uniram às mulheres e geravam filhos. Eles eram maus ou amorais. Deve ser imorais, talvez. A parte material deles foi destruída com o dilúvio, mas a parte espiritual continua, como pode-se ver no candomblé. São os chamados orixás, que foram heróis da antiguidade, junto com suas legiões, espíritos ou demônios, que são a parte espiritual desses filhos que foram gerados por eles e que também foram exterminados com o dilúvio. O fato de Deus se arrepender e criar o homem também pode ser interpretado de forma diferente da convencional, mas não é o tema de hoje. Abraços, Armando. Olha só o que você está fazendo, reverendo Deus. Os orixás são a parte espiritual destes filhos de Deus que se uniram às mulheres e os filhos desses filhos de Deus? Eu creio que não. Até aquela colocação, há pouco, quando você questionou, eu entendo que há uma distinção entre os anjos que caíram com Satanás. Existe essa outra legião de anjos que Judas cita e que Apocalipse também cita. Mas eles estão presos. Cita que estão presos. Então não pode ser orixá. Então, não pode ser. Esses não. Esses que estão aqui hoje são os demônios que caíram com o Satanás. Esse de Gênesis 6 é outra geração. E aonde Deus encerrou? Encerrou no dilúvio. O dilúvio veio, fez essa limpeza no meio da humanidade, Deus encerrou eles em algemas eternas, e a partir daí, Deus recomeçou a humanidade, digamos, na família de Noé. Mas aí Deus fez essa limpa nessa situação aí. Qual o objetivo desses anjos terem um relacionamento com as filhas, não é, mulheres aqui na Terra? Por que isso? Assim, numa história de civilização, o que que isso acrescenta, o que que isso não acrescenta? Se eles eram tão, né, superiores e tal. Eu diria o seguinte, a mesma questão da queda de Satanás. A Bíblia descreve Satanás lá como o anjo que era o querubim da guarda ungido, e ele olhou um dia para o ser humano que Deus criou ele e disse, eu quero ser esse ser humano, eu quero ser semelhante ao Altíssimo. E eu penso... Espera, como é que é? O que fez Satanás cair foi a cobiça de ser igual ao homem? O homem, Isaías 14. Não, quis ser igual a Deus, não igual ao homem. Aí entra a questão. O homem nem existia. Se Satanás era o querubim da guarda ungido, que estava diante do trono de Deus, ele sabia quem era Deus. Eu vou ser sincero. Eu acho que seria muita ingenuidade minha pensar que Satanás, conhecendo Deus, sabendo quem Deus era, ele achar que ele podia tomar o lugar de Deus. Ele sabia que ele não poderia. O que ele queria ser é que o homem foi feito à imagem e semelhança de Deus. Mas o homem foi criado depois da queda de Lúcifer? Sim, o homem foi criado. Bom, a isso a Bíblia também não nos diz que foi depois. O homem foi criado no último dia, no sexto dia. Sim. Mas a Bíblia não nos diz essa questão, porque a queda de Satanás também ela não diz se foi antes da criação do homem ou se foi depois. A queda de Satanás. Agora, o que que Satanás falou lá em Isaías 14, quando a gente vê a citação? Eu subirei ao céu e disse, eu serei semelhante ao Altíssimo. Ele não disse, eu vou ser o Altíssimo. Quem que é semelhante ao Altíssimo? É o ser humano. Por que que esses anjos queriam coabitar com essas mulheres e ter filhos? Porque o desejo sempre desses anjos foi de ser a imagem de Deus, porque o anjo não é a imagem de Deus. E até alguém, eu vou citar até uma teoria que eu estava vendo sobre essa questão, até alguém que defende que essas mulheres aceitaram essa relação dos anjos com elas, aí eu não estou defendendo isso, mas eu vi isso e achei interessante,
Porque a partir do momento que havia uma promessa em Gênesis 3:15 de que da mulher nasceria o quem esmagar a cabeça da serpente, alguém defende que essas mulheres teriam imaginado então que se elas se unissem aos anjos, como eram seres angelicais, elas poderiam ser a mãe daquele que esmagar a cabeça da serpente. Eu não concordo com isso, mas há quem inclusive defenda isso, né? Bom, a Vanessa de Almeida, de Erechim, no Rio Grande do Sul. Paz do Senhor. Esses filhos de Deus, sem dúvida, eram os descendentes da linhagem de Sete, que está em Deuteronômio 14:1. Eles deram início aos casamentos mistos com as filhas dos homens, mulheres da família ímpia de Caim. A teoria de que os filhos de Deus eram anjos não subsiste ante a palavra de Jesus, as palavras de Jesus, que os anjos não se casam, Mateus 22:30. Essa união entre justos e ímpios levou à maldade. O pastor Joel Pereira dos Santos e Coronel Murta, em Minas Gerais. Entendo que são homens. A Bíblia diz em Mateus 22:30, porque na ressurreição nem casam, nem são dados em casamento, mas serão como os anjos de Deus no céu. Alguns comentadores antigos adotaram essa ideia. Mas nenhum comentador de confiança adota essa ideia. Nessa época existiam duas raças distintas, a de Sete e de Caim. Podemos entender que os filhos de Deus vieram de Sete e os filhos dos homens de Caim. Bom, o irmão Reverendo Newton defendeu a ideia de que quando Jesus falou isso, ele estava dizendo que nós seremos na ressurreição iguais aos anjos, porque não morreremos mais, certo, pastor? Foi isso que o senhor falou, foi? Só que o senhor, muito espertamente, esqueceu de dizer que Jesus também falou: não se casam nem se dão em casamento. Como é que fica isso? Qual que era a discussão ali? Eu tenho que entrar no texto para entender. Qual que é a discussão? Os saduceus, o texto como exemplo, os saduceus que dizem não haver ressurreição, isso, acharam um meio de apertar Jesus. É, uma mulher. Fala, essa mulher casou com esses sete maridos morreram. Qual vai ser o marido dela no céu? Mas se tem ressurreição. Então, o que Jesus está falando ali, e que Jesus está defendendo, é que a certidão de casamento, que essa, o que garante, o que reconhece o casamento na terra, são questões terrenas. Porque eles tentaram apertar Jesus. Se ela casou, então por direito é mulher desse, mas ele morreu, casou com outro. E agora, vamos imaginar no contexto nosso, na nossa linguagem, certidão de casamento. Ela tem sete certidões de casamento. Quem vai ser o marido dela? Aí, gente, vocês estão errando, porque vocês não conhecem as escrituras. Porque no céu não se casa nem se dá em casamento. No céu não tem certidão de casamento. Por quê? Porque não pode mais morrer. Por quê? Porque lá no Antigo Testamento, por que o judeu casou? Por que a mulher casou com sete? O primeiro casou, não deixou filho. O segundo casou, não deixou filho. Era a lei do Levirato. Não deixou filho, o irmão tinha que assumir para que o nome do irmão morto não desaparecesse. Então era uma luta contra a morte. Então a luta contra a morte. Então se casava tanto uma luta contra a morte. Então Jesus disse: olha, no céu não precisa mais disso, não vai mais morrer. No céu não precisa ter certidão de casamento para garantir o irmão falecido, porque lá não morre mais. Tá bom, vamos lá. Nós temos que correr porque o programa está acabando. Pastor Fernando Sintra, eu queria que o senhor me dissesse o seguinte. De acordo com a sua interpretação, que é os filhos de Deus são homens, linhagem justa, que se misturam com a linhagem ímpia das filhas dos homens, e o mundo precisa ser lavado pelo dilúvio. Qual é o objetivo do texto para nós hoje? Por que Deus colocou isso na Bíblia, assim, em rápidas palavras? Bem, eu acho que essa teoria de qual eu estou defendendo fica muito claro para a gente entender com quem a gente deve se relacionar. E principalmente num relacionamento de tamanha aliança que é o casamento. Não é? Eu, se eu estivesse pregando, eu usaria esse texto para falar sobre casamento misto. Principalmente sobre para que a moça ou o rapaz tenham cuidado quando se relacionarem para um casamento, para que disso tudo não redunde em algo que desfaça esse casal desobedecer a Deus, né? Eu entendo que o pastor, o reverendo falou também, que a gente não está dizendo que toda geração era justa, ou toda geração das meninas, das mulheres eram ímpias. Mas quando em geração a gente está falando assim, o que sobressai, né? O que é de maior. E o que é de maior, eu acho que haviam corruptos e haviam pessoas piedosas. Perfeito. Reverendo Nilson Fontenelle, de acordo com a sua interpretação, qual é o objetivo de Deus ter colocado esse texto na Bíblia, dizendo que seres celestes coabitaram com os seres humanos? Eu creio que a epístola de Judas diz para a gente exatamente por que Deus fez isso, né? O que o Judas fala lá? Que eles ficaram para exemplo,
Olha, Deus tratou dessa maneira e colocou em juízo eterno.